Olá, pessoas do YouTube, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou a Ariela Maia. Olha só como é que tá aqui o meu jardim dos fundos. Eu fiz uma mudança aqui recente, né? Mostrei para vocês, eu acho que no meu vídeo anterior, né? Aqui eu plantei as minhas plantas rizomatosas, né? Ali, ó. A alpínea, plantei o lírio do brejo aqui. Ali eu coloquei uma muda. Uma estaquinha, né? Não dá nem pra ver de longe. Chegar aqui pra vocês verem. É uma estaquinha de orelha de onça. É uma quaresmeira, né? Uma variedade de quaresmeira. É a quaresmeira arbustiva. É, eu coloquei o galinho na água pra enraizar. Aí ele já tem raízes. Eu fui plantei ele ali. Aí praticamente completei aqui esse canteiro, né? Queria fazer ele com cróton, né? Completar ele ali com cróton, mas como eu tinha essas plantas aqui, eu decidi colocar e eu acho que vai ficar legal, né? A composição delas aqui com a piscina. Ali a minha calandiva, essa aqui é calanchoe, né? Não é a calandiva não, porque essa daqui ela é da flor simples, né? É vermelha simples. Tá com haste floral, logo logo vai estar abrindo as flores, ela floresce no inverno. Logo, logo ela abre aí. Tem bastante hastezinhas, né? A calandiva é a de flor dobrada, né? Essa aqui é simples. Meu trevo roxo tá em dormência, né? Tá com pouquinhas folhas aqui, bem pequenininhas, não tá bonito, né? Logo, logo tem que fazer um replante também. Aqui, ó. Essa parte aqui tá cheia de bagunça. Tá até difícil de chegar, né? De passar por aqui. Mas olha, a calan, é, calanão, ca, é, calícia, calícia fragans, variegata. Eu tenho a variegata, que é essa, e tem a normal, que é essa daqui. Aí, ó, tá com haste, né? Vai florescer. Nunca floriu essa variegata aqui no meu jardim, né? Eu tenho ela há algum tempo, ela desenvolveu super bem, mas agora que ela vai florescer. E ela vai florescer aqui, ó, na que tá pendurada. As que estão dentro do vaso, né, que foi a matriz, acho que a matriz é aquela ali, ó, né? Não floriu, mas tem essa daqui também, né? Essa aqui acho que é a matriz, essa aqui tá maior. É, bem compridona. E ela saiu bastante já fora do vaso. Quando eu for replantar elas, eu vou tirar essas que estão pendentes, né? No caso, essa daqui, como ela vai florescer, ela vai morrer, né, após essa floração. Mas ó, tá soltando já mudinhas novas aqui. Aí eu vou plantar de volta dentro do vaso, né? Para ela se refazer. Aí eu vou separar, fazer um vaso com a variegata e um com a normal. Falando nisso, a normal vai florescer também, ó. Tá com uma haste aqui, agora que eu vi. Tem uma mudinha aqui, ó, que caiu da variegata. E ela tá com haste também, né? Ela desprendeu aqui, ó, porque fica. Esse daqui também tá solto. Tá seco, ó. Aqui, ó. Ele tá preso lá na planta, mas ele secou aqui, ó. Essa parte. É essa aqui, ó. Tá vendo? Olha como ela é resistente. Ela tá vivendo aqui praticamente com nada, porque tá seco, ó. Olha lá, soltou. Tá seco isso aqui, ó. Aí a outra lá foi a mesma coisa, né? Ela secou e desprendeu. Desprendeu da planta mãe. Tá vendo? Por isso que é bom replantar, né? Ela solta raízes, olha. Essas daqui eu já vou ter que replantar. Tem outra que ela desprendeu também. E eu coloquei ali dentro do vaso. Porque só de apoiar ela na terra, ela já enraiza, né? Porque já tá com raiz, né? Então, se apoiar na terra ali, ela pega as raizinhas lá. Aí eu coloquei uma aqui. Não sei se é essa. Talvez seja essa. Não sei. Mas quando eu for replantar, aí eu vou colocar elas. Essa aqui ainda tá se alimentando do caule. Aí eu vou fazer, colocar uma em cada vaso, né? Vaso sobrando tenho. Aí eu vou separar elas, né? Pra elas desenvolverem melhor. Quando elas abrir a floração, mostro pra vocês. Aí aqui eu tenho essas que estão, ó, ficando bem bonitas. Popularmente é chamada de caricata. Aqui na minha região eles vendem como cróton. Essa daqui fui eu que comprei. O vendedor me vendeu como cróton, mas não é não.
E caricata também não é não, é um nome popular. E elas, apesar de serem parecidas, elas são variedades diferentes. Essa aqui eu sei que ela dá uma florzinha rosa, essa daqui fui eu que fiz a muda, por isso tá aqui também, né? Eu trouxe um galinho, foi. Eu trouxe um galinho ou dois, não sei. É, plantei, ela enraizou, pega com muita facilidade, uma planta bem fácil de enraizar. E depois que eu já tinha feito uma muda dela, eu fiz uma troquinha com uma amiga e ela me deu uma mudinha também. Aí, como era da mesma espécie, eu coloquei as duas juntas. Aí estão todas juntas aqui, formando essa touceira. E elas estão muito parecidas. Principalmente, acho que elas ficaram mais parecidas ainda depois que eu coloquei elas juntas, né? Mas a diferença é que essa daqui é roxa, né? Essa aqui, ela não fica roxa, ela é só verde e creme. Já essa daqui é verde, creme e roxa. É, tá pegando pouco sol agora, né? Outono, inverno, primavera e verão pega mais sol, aí ela fica mais roxinha. É, os nomes delas são muito complicado. É, eu não aprendi ainda, mas é uma planta muito bonita, realmente, fácil de propagar. Essa daqui eu comprei, né? Mas eu acho que ela é tão fácil de pegar quanto essa aqui, ó. Elas tem uma época que elas dão muita cochonilha. É, cochonilha não, é pulgão. Aqueles pulgãozinho branquinho, principalmente nas brotações. É, vai muito da questão da luminosidade, né? Elas são plantas de sol pleno, então se elas ficarem na sombra, elas ficam muito suscetíveis a pragas. Mas até o momento elas estão muito bonitas, olha. Formando aqui arbustos belíssimos e vai ficar linda a composição aqui, ó, desse espaço, quando a alpínea desenvolver a touceira, né? Porque agora plantada no chão, ela vai desenvolver, né? É, quando elas estavam no canteiro lá da calçada, ela cresceu bastante, ela quase não florescia porque estava junto com as canas índica e a cana índica cresce demais. Mas aqui ela vai desenvolver legal, né? E o lírio do brejo também, eu já tive uma touceira do lírio do brejo bem no comecinho aqui do meu jardim, eu nem tinha canal ainda. É, eu plantei ela eu tive ela em vaso durante alguns anos e ela não florescia de jeito nenhum. Nunca tinha visto ela florescer, né? Eu já tive essa planta quando eu morava com os meus pais, né? E quando eu vim pra cá, eu busquei uma muda. Ela é uma planta nativa, né? Nasce nos brejos por aí. Aí, aqui perto tem uma nascente, a gente foi lá e eu trouxe uma muda. Plantei em um vaso e ela não florescia de jeito nenhum. Aí eu tirei do vaso, plantei ela num pneu, lá no meu jardim da frente, né? Que hoje é o meu jardim de sombra. É, ela ficou linda, ela cresceu, uma touceira maravilhosa. E ficava mega florida, um perfume maravilhoso. Porém, com o passar do tempo, né? Eu fui sempre mudando o meu jardim. E nos outros lugares que eu coloquei ela nunca ficou bonita igual ela ficou nesse vaso. Vamos ver como é que ela vai se comportar aqui, né? A orelha de onça é uma planta arbustiva, ela não cresce igual a quaresmeira de árvore, né? Ela é arbustiva, ficou um espaço legal ali, né? Tenho que controlar o crescimento, o desenvolvimento dela, mas ela vai crescer até... Eu vou deixar o porte até chegar na altura do vaso, 1,5 metros. Aí eu vou controlando nas laterais, para elas não... uma não atrapalhar o desenvolvimento da outra. Já aqui, eu coloquei uma cana índica, que eu não sei qual é, mas eu acho que é a vermelha. É, acho que deu uma misturada nelas, então eu nem sei, né? Talvez, eu sei que tem da vermelha aqui, mas não sei se tá a vermelha sozinha. Depois que florescer, eu... De qualquer forma, tenho que ficar replantando. A hora que ela florescer, eu vejo o que que tem misturado e tiro, né? Eu não quero deixar elas misturadas, não. Vou separar tudinho. Deixa eu ver se dá pra me sair por aqui. Pra ir de lá, pra mostrar pra vocês. É... Que tá muito bonito por aqui também. É essa linda aqui, ó. Essa linda aqui, ó. Que a... Como é o nome? Leia. Leia rubra. Tá bem bonita. Ela tá com uma brotação que saiu aqui na base, olha. Nasceu lá embaixo, né? Ela é uma planta que se entossera também, né? Ela nasceu esse galho aqui, ó, e cresceu rápido, olha. Sem folha nenhuma, deu uma folhinha aqui, ó, pequenininha. Olha o tamanhozinho. E cresceu, desenvolveu e olha onde é que já tá. Já tá aqui, ó. Aqui em cima. Uma folha grande.
Logo eu tenho que podar, né? Essa planta cresce bastante, então logo, logo eu tenho que podar ela para manter ela com um tamanho menor, né? Preciso que elas cresçam até a altura do vaso e ela já está tampando. Então logo eu vou podar. E aqui eu tenho a polícias, né? Que é uma árvore, uma variedade de árvore da felicidade. Está ramificando aqui em cima, olha só. Bifurcou, ó. Deu. E eu não fiz poda nela aqui, não. Ela bifurcou por conta própria, né? Olha, dois galhos saindo. Mas tá saindo onde eu tenho que podar, né? Logo, logo tem que fazer a poda dela. Mas está muito bonita, tá se desenvolvendo legal. Essa planta cresce bastante. Aqui na quadra de baixo, aqui perto da minha casa, tem uma casa que está abandonada. Tem uma dessa com mais de 4 metros de altura, uma planta que cresce bastante. Aqui mais uma árvore da felicidade, está começando a ficar feia, outono. É normal as plantas perderem bastante folhas, né? Então elas vão amarelando, olha. Tá amarelando bastante. Essa daqui também tá, né? Só que ela tá soltando folíolos, né? No caso, isso daqui tudo é uma folha, né? Que ela é assim, ó, né? Aí isso aqui tudo é uma folha. Aí cada folhinha dessa é um folíolo, né? Aí ela tá soltando, ó, os folíolos. Ela não tá caindo a folha por completo, né? Já essa daqui, ó, tá amarelando e tá caindo aos pedaços também, ó. Pode tirar quando você vê que tá amarelando assim, ó. Você pode vir e já ir descartando, porque a planta vai descartar, né? Então você pode ir descartando para manter a planta mais bonita, né? Mas é normal, né? Outono sempre é normal. Tá com umas brotação bonita, mas é normal ela descartar as folhas mais velhas, né? Então elas, a maioria das plantas trocam a folhagem nessa época. Então, tudo normal. Aí, essas três aqui eu adquiri. Eu não lembro se eu comprei junto, não. Essas duas eu comprei junto. Essa daqui eu comprei primeiro. Aí, eu mudei de lugar. Quando eu plantei essas duas, eu peguei essa e trouxe e plantei aqui junto, né? Aí, tenho mais. No caso, eu tenho essas duas aqui, que são polícias, variedades diferentes, né? Da árvore da felicidade. Aí, eu tenho essa aqui, ó. Essa daqui eu trouxe o galhinho lá da minha cunhada. De vez em quando a gente vai lá dar manutenção nas plantas dela, e esse galhinho tava quebrado. Aí eu peguei e trouxe. Ela tem duas dessa variedade aqui, ó, que é a árvore da felicidade, popularmente chamada de fêmea, né? Porque ela tem as folhinhas mais fininhas. Mas, e aquela outra verde que eu mostrei é a macho. Mas isso não tem nada a ver com a reprodutividade delas, não. É simplesmente um nome popular, né? Porque essa aqui tem a folhinha bem fininha, delicadinha, né? Olha, e a outra, as folhas são bem mais largas, bem maiores, mas é uma planta mais robusta. Aí as pessoas falam que ela é macho, mas não tem nada a ver com a reprodutividade delas, não. Mas é uma planta também que pega com muita facilidade. Então eu trouxe esse galhinho, acho que eu trouxe, coloquei ele uns dias na água, mas ele nem tinha enraizado ainda. Eu peguei e coloquei ele aqui, ó. E ele já enraizou, já tá crescendo, tá? E tá crescendo rápido, eu diria, né? Logo, logo ela vai estar bem grandona aí. Uma planta muito bonita também, né? Essa daqui, ó, é que é difícil. Eu tirei, eu podei aqui, eu tô podando os galhos dela na parte de baixo, né? Que é, essa daqui é a Podocarpus. Aí eu tô podando para poder ir limpando, né, o caule dela aqui embaixo. Esse galho aqui eu vou deixar crescer, né? E aí, de acordo com crescendo, eu vou podando aqui também para limpar essa parte de baixo, para essa daqui desenvolver, né? O Podocarpus eu vou deixar ele crescer em altura, porque ele fica bem grandão, bem bonito. E ele tá aqui, tá crescendo, tá enorme, né? Foi o lugar onde eu plantei. Esse daqui é já o terceiro lugar que eu coloco essa planta, né? Aí foi o lugar onde eu coloquei ele se desenvolveu mais rápido, né? Tá crescendo bem rápido aqui. E aí eu vou ir podando ele até chegar na altura aqui, ó. Tá faltando um vaso ali, justamente porque ele tá lá ocupando esse espaço, né? E para ele não crescer torto, eu tirei, né, o vaso e amarrei ele aqui no varal, para ele crescer retinho, né? Ficar firme,
Quando ele tiver com o caule bem firme e já tiver bem alto, eu vou ir podando devagarzinho aqui até chegar na altura do vaso. Um pouco mais alto aqui do que o vaso, né? Para mim colocar o vaso ali e colocar uma planta. E ele aqui eu vou deixar ele crescer em altura. O máximo que ele alcançar aí de altura eu vou deixar. Eu vou podar só essa parte de baixo. Mas eu tirei dois galhinhos ali, né? Voltando ao assunto. Tirei dois galhinhos, coloquei na água e até hoje já tem o quê? Tem muito mais de um mês e ele não enraizou. O galhinho tá lá, tá verde, mas não enraizou. É difícil fazer muda dessa planta. Tem galhos que eu podo aqui, coloco na água e rapidinho eles enraizam. Não é nem na intenção de fazer muda, não. É simplesmente porque lá dentro de casa não dá para cultivar planta em terra. Se eu colocar uma planta, um vasinho de planta na terra e colocar lá dentro, não tem claridade suficiente para ela sobreviver, né? Então, para decorar, eu coloco galhinhos, né? Corto galhos aqui de algumas plantas e coloco na água, né? E coloco lá para decorar. E alguns enraizam, né? Então, quando enraiza, eu acabo plantando. Só que essa daqui já tem mais de mês que tá lá e não enraizou. Então, é uma planta aí que é bem difícil de fazer muda. Então, vale a pena comprar. Essa daqui foi R$ 20. Eu comprei, ela tinha 1 metro, mais ou menos, de altura. Não achei caro, não. Pela dificuldade que é de enraizar, tá compensando bastante pagar por uma muda. Eu coloquei uma cana índica aqui também, ó. Essa daqui é uma das variedades que eu tenho, que é pequenininha, né? Eu não sei. Eu tenho duas cores, né? Dessa menor. Ela cresce até 1 metro, mais ou menos. A vermelha e a amarela é que cresce bastante, passa de 1,5 metro, alcança 2 metros aí com facilidade. Aí essa daqui é pequena, né? Aí eu tenho ela da flor média e tenho uma da flor grande. As duas são praticamente da mesma cor, é amarelo com vermelho, a outra é amarelo com laranja. Mas eu não sei qual que é, porque a folha dela é bem parecida. Mas coloquei aqui porque eu sei que ela vai ficar um porte pequeno, ela não vai crescer tanto, né? E aí, de acordo, ela vai se espalhando aqui, eu vou ir deixando, só vou controlar o crescimento para ela não passar para fora do canteiro, né? Olha que linda que tá as vincas. As vincas estão com algumas flores abertas, olha. Essas vincas aqui nunca fica bonita de fato, né? São mudas que eu comprei, que eu queria cores diferentes, aí eu fui no viveiro e comprei, mas elas não ficam muito bonitas, não. Quando eu for fazer o replante, eu não vou arrancar elas, né? Eu vou deixar, mas eu vou jogar a sementinha delas aqui no substrato e vou ver se as que nascerem vão se desenvolver melhor. Porque essas daqui não desenvolvem bem, não. Essa aqui nem flor tem. Só tinha uma aqui, mas não tá legal, não. Essa aqui, ela nasceu aqui, né? Eu já tinha ela aqui no meu cultivo, aí eu tirei essa muda e plantei aqui, mas também não tá bonita, não. Esses brotos que deram aqui até que estão legais, mas aqui, ó, tá bem feio. Ela tá grandona, mas tá bem feio aqui, ó. Também vou jogar a sementinha ali e ver se ela fica bonita, né? Aí, o jardim tá... Tá aí, tá indo, né? Tá desenvolvendo, tá um pouco... Algumas plantas não estão tão bonitas, porque... Nessa época não é para ficar bonita mesmo, mas algumas estão bonitas. Essas daqui eu fiz poda de limpeza recentemente, compartilhei com vocês, mas logo logo fazer a poda drástica para elas rebrotarem, porque elas já estão quase entrando em dormência. Aí aqui desse lado eu coloquei as outras canas índica, né? Coloquei mais duas variedades aqui, né? Vamos ver como é que elas vão se comportar. As minhas peperômias não estão bonitas. Essa daqui queimou com frio, né? Foi com sol não, foi com frio. Aí, ó, já tá ficando bem feinha. Aí logo tem que fazer o replante, né? Aí eu vou replantar e vou tirar elas daqui, né? Todas as peperômias, né? Vou tirar, vou levar lá pra garagem. E vou colocar plantas de sol aqui, porque tá pegando um solzinho legal agora que a gente fez a poda das árvores. Então eu vou investir em plantas de flores para colocar aqui nesse espaço, que eu acho que vai ficar bem legal. Os crótons, alguns estão crescendo super bem, outros estão bem parados. Esse daqui eu acho que já está em dormência. Esse aqui está com brotação, porque os gatos quebrou ele. Aí esse daqui eu tirei, os gatos quebrou dois galhos dele, né? Ele estava alto quando eu comprei, aí eu podei, né? Eu podei ele aqui, ó, né?
podei e ele brotou 3 galhos. Aí os gatos vieram aqui e quebraram 2. Aí ficou só esse. Os 2 que os gatos quebrou, eu coloquei na água também, né? Aí eles enraizaram, eu peguei e plantei na terra. Aí ele já tá com esse broto aqui, né? E ali tem 2 brotos ensaiando pra nascer, tá vendo? Aqui e aqui. Não sei se vai nascer, mas tá aqui ensaiando, né? Esse aqui não tá em dormência. Ele tá com umas folhinhas novas aqui, ó. Então ele não tá em dormência, né? Esse daqui também não está, ó. Tá com brotações, umas folhas bonitas. Esse daqui deu uma brotação bem diferente do habitual, né? Olha. Bem diferente, parece folha de manga, né? Folha da mangueira, olha aí. Mas ele é assim, ó. Nossa, ele é muito bonito, lindo mesmo. Esse aqui tá com brotação. Também ele era grande, eu podei pra ele brotar. E esse daqui tá com brotação também, ó. Ele não tá em dormência, não. Os de lá da frente, que são os maiores que eu tenho, ó, tem brotação aqui também. Eles estão em dormência, eles não estão saindo broto, não, tá? É caindo bastante folha. Porque lá já não tá pegando sol, né? Esses daqui, eles vão pegar sol o ano inteiro. Em algumas estações, o sol vem com mais intensidade, em outras com menos, mas eles vão pegar sol o ano inteiro, sol da parte da manhã. À tarde não pega sol porque o muro protege eles, mas eles vão pegar sol o ano inteiro. Já os outros que eu tenho lá no jardim de sombra, eles vão pegar sol só na primavera e verão. Agora, outono e inverno, eles não pegam sol, por isso que eles entram em dormência, né? Então, eles já estão tudo perdendo folha para entrar em dormência. Aqui, ó, o hibisco abriu essa folhinha, essa florzinha. Olha o tamanhozinho que abriu, gente. Bem pequenininha, olha que gracinha. Ela não é pequena assim, não, ela é grande, mas essa aqui nasceu bem pequenininha, né? Tá devagar, né? As plantas estão meio que em dormência mesmo. Então, olha, demora pra abrir. Quando abre, abre desse tamanhozinho, mais bonitinha, né? Imagina se fosse um monte de flores desse tamanhozinho aqui, já chamaria bastante atenção, já ficaria bem interessante. Tem outro botãozinho aqui, ó, mas tá bem devagar também, ó. Vai custar pra abrir. Eu já poderia até ter podado eles, né? Esse daqui nem flor tem, não tem botão, não tem nada. Mas, logo vou fazer a poda. Acho que vou deixar pra podar tudo de uma vez, né? Porque eu tenho que podar essas daqui também, né? Aquele ali foi o que as lesmas comeram, mas tá com um botãozinho lá. Ele rebrotou e tá com um botãozinho. Aquele é vermelho, mas é dobrado. E aqui eu coloquei a outra cana índica, né? Mais uma mudinha aqui. Essa daqui cresce bastante. Essa aqui eu acho que é amarela. Essa aqui passa de 2 metros com facilidade. Que a minha... como é o nome? Resedar branco. Essa daqui eu adquiri há pouco tempo, veio florida, acabou a floração, agora ela vai entrar em dormência. Em alguns lugares entra em dormência, outros não. Aqui entra em dormência porque é pouco sol que elas pegam. Ali é a rosa, né? O resedar rosa também já está em dormência. Tudo porque aqui pega pouco sol, né? São muitas plantas, então acaba pegando pouco sol. Onde elas são cultivadas e pega bastante sol, elas não entram em dormência, não. Fica aí bem... fica com folha, para de florescer, mas não cai as folhas assim para entrar em dormência, não. Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Agradecendo você que me acompanhou até aqui. Se gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Lembrando que todos os dias, às 18 horas, tem vídeo novo no canal e eu espero sempre contar com a sua presença. Se você quiser ser um patrocinador do nosso trabalho, clique no valeu e faça a sua contribuição. Muito obrigada pela sua companhia e até o próximo vídeo.